Olá, estamos começando mais uma aula. Dessa vez, para falar um pouquinho sobre o gabarito, ou seja, o número de pavimentos das edificações. Quando nós criamos as edificações aqui, nós colocamos que o número de pavimentos aqui era oito pavimentos. Isso dá uma altura de 24 metros, porque o modelur ele calcula, né, a partir da altura dos pavimentos, qual é a altura máxima da edificação. Só que nesse, nesse terreno aqui, a altura máxima permitida é de 12 pavimentos. Então, eu vou colocar aqui 12 e automaticamente o modelur ele transforma essa, essas edificações que a gente criou para o número de pavimentos, que é o número máximo para é, o parâmetro que a gente colocou. Eu posso modificar a altura dos meus pavimentos utilizando a, o comando escala. Então, se eu acionar aqui escala e selecionar a edificação que eu quero, ó, eu vou modificar. Ó, ele. Automaticamente vai mudar a quantidade de pavimentos para o tamanho da escala da minha edificação. Então, ó, eu tô com dois pavimentos, ele não vai ficar só com dois pavimentos, ó. Ele vai passar para o número de pavimentos correto de acordo com esses parâmetros que estão aparecendo aqui. Nessa aula, nós vimos como trabalhar com os gabaritos, ou seja, com o número de pavimentos da edificação, e como nós podemos fazer para trabalhar com a escala e alterar esses padrões da, de gabarito de todas as edificações, calculando isso automaticamente. Eu espero vocês para uma próxima aula. Um abraço e até mais!